flex, estica, fecha dois. Plié na frente, passou, fechou. Plié atrás, passou, fechou. Plié ao lado, flex, estica, fecha dois, porta de braço, suplex. Beleza? Vamos lá. Oi? Cadê o Thalie? Ah, é, tinha Thalie, sim. Mas pera. Ah, é aqui no fim do frente e trás. Tem um Thalie. Antes de começar a segunda vez. Ó, plié ao lado, flex, estica, fechou, fechou. É, Thalie, desculpa, é agora. Plié na frente, passou, fechou, Thalie. Aí repetia tudo, flex, fazia por trás e daí fazia o coordenado. Certo, beleza. É assim. É, só. Deixa eu só achar a música de novo, porque ele desliga sozinho. Peraí, demora um pouquinho para ligar, mas ele já vem. Pronto. Thank you.
Na frente, degagê ao lado e o ancro A. Fez a mesma coisa ao lado contrário. Aí vamos fazer 1, transfere 2 e volta 3 e volta 4. E volta 5, primeira 6, primeira 7, primeira, quinta 8. À frente, 1, para dentro, 2, coup de pied, segura, fechou. Atrás, 1, 2, coup de pied cruzado, fechou. Aí repete ao lado as transferências 4 vezes, primeira quinta, primeira quinta. Aí, dois, coup de pied, dois, ah, desculpa, cruzei agora, né? Dois e o coup de pied, dois e o coup de pied, tá? Vamos lá. Então, de complier, lentinho. Braço. Thank you.
fecha de trás. 2, 3, 4 para dentro. Mesma coisa atrás. Um fora, passo o talier e fecho. Agora, dégagé ao lado, dégagé ao lado. Dégagé, fondi, reteni, fondi, reteni. Fechou? É, lado, desculpa, lado, atrás, fondi, reteni, segura o pé bem alto e virou. E já vamos para o outro lado, tá bom? Isso, um fora, um talier e fecha com a outra. Volta atrás. Depois começa lá, dégagé, fecha. Na terceira vez, um reteni frente. Lado, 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 reteni atrás, tá? Soutenu e détourné. A gente pode fazer 4 vezes, tá, Fer? Mas sempre vira. Direita, esquerda, direita, esquerda. Fecha dois, lado, fecha dois, primeira, primeira, fora, primeira, primeira, dentro. Agora, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, fechou, passe, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, fechou, passe, e já vira e já começa o outro lado. Irararara, fechou, fechou, tá bom? 2 vezes, as primeiras, repete atrás e faz o cloche, passe no final. Vamos lá, IGT senhorinha. IGT ponte ponte, ferme, ferme. Repete. Ferme, ferme. E um. Ih, peraí. Acho que era direto atrás, Fer. Tara, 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 fecha, fecha. Repete, né? Tá, tira, tara, tá. Lado, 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 lado. Tem mais vezes. E fecha atrás. Ah, mas não era assim, não.
Então, faz uma vez só, que eu acho melhor. Ó. Um, e dois, e três. Fecha, fecha. Primeira, primeira, fora. Primeira, primeira, dentro. Um, e dois, e três. Atrás, atrás. Primeira, primeira, fora. Primeira. Aí, na segunda parte, ó. Tara, tara, tara. Tira, tara, tara. Tara, tara, tara. Tara, passei. Repete atrás, tá? E aí, vira. Vamos lá. Fazer um e lado e lado, passou atitido em dois, estica um GT e já faz o port de bras aqui na quatrième allongée mesmo. Tania, pode ser na volta. Aí começa atrás a preparação aqui em quatro tempos, mas são duas vezes o développé, tá? Três, quatro, atitido em dois. Dois, estende no fondi e liga com um GT grande, passa e um port de bras com palier, tá bom? Vamos lá. E preparação lá atrás. Um,
lado, só abre. Aí vai fazer um, frente, lado, de novo. Aí começam as rondes, uma, duas, duble, duble, fondiu, vira sem abrir, fondi, volta e abre atrás, fechou, começa atrás, um, passe, fondi, desenvolveu, atrás, de novo, vem ao lado, segura, começa uma, duas, duble, duble, fondi, só vira e troca o pé só, e vira, troca o pé, estende, junta e vira, tá? Então é mais aqui, ó, na região do quadril da virilha. Entendeu? Então é só petit, tá? É que nós vamos fazer andeor e andedan, mas é só petit. Vamos lá. Quinta, tudo esticar. E petit.
braço na primeira. Só abre o joelho, encosta o calcanhar e tira. Isso. Outro lado. Encosta o calcanhar, abre o joelho, tira. Aí o plié assim. Ok, agora o adágio. Estica, grand rondejando. Fechei atrás. Développé, noué, parté. Quatro tempos. Développé. Fechou. Por de bras, dégagé, frente. Tá? Fechou, começa atrás. Relevé, attitude, pose. Depois estica e passa. Ronde, tatá, fechou. Écarté, derrière. Écarté, devant, atrás. Tá? Cruzadinho, por de bras. Você que gosta de por de bras, ó. Perfeitinho. Vamos lá. Fechou, ao lado, fechou, na frente são dois, virou. E já faz o outro lado, tá? Vamos lá. Bem simples. Thank you.
só para dar uma despertada, porque tá muito frio também hoje, segunda-feira, né? Mas daí depois a gente faz amanhã, a gente já começa a fazer um pouquinho melhor por causa da Marcela, se ela vier, né? Mas vamos fazer um pé na mão, tá? Dá tempo para você? Para mim dá também. Vamos fazer? E depois eu dou um centrinho de tandi com pó de abelha. Só na mão, sem chão, tá? Fora e dois, e estende e dois.
cima das pernas. E frente. E dois. Isso. Atrás. E dois. Plié. Plié, cabeça. Um braço trocou. Juntou. Trocou, fechou. Um. E dois. E. Agora reverência, tá? Por de bravo e música bonitinha. Pode ser com essa. Ó, a gente vai abrir a primeira posição e fazer o terceiro. Alongou, voltou. Daí nós vamos fazer. Por de bravo ao lado, do outro lado. Começa o lado direito. Vira, rotação, troca o braço, vai lá atrás e volta. Um pouquinho diferente da que a tia Leonora fazia. Ela completinho, ó. Aqui, vai pela frente e aí tenta fazer o arco lá atrás e fechar, tá bom? Depois, braço, plié, braço, plié. E depois que a gente começa a esquerda. Vamos lá, então. Dá pra fazer os dois lados nessa música.